mim é uma honra vestir essa camisa. Para mim é muito importante participar da categoria de base do Flamengo 99. Estar no Maracanã, muita gente olhando, mas é um sonho só estar no Maracanã, sonho alto, sonho estar no Barcelona, Real Madrid, Milan e esses times. O Rafinha é um atleta, né? Genuinamente produzido pelo Flamengo. O Rafinha vem desde o futsal, nas primeiras categorias, né? É um menino que promete muito, agora a gente tem que ter muita paciência, muito cuidado, né? Porque vai mudar de categoria agora, é uma comissão técnica nova, é um outro trabalho. Mas com certeza é ele, como muitos outros que a gente tem nessa equipe também, em outras categorias, é um jovem promissor que o Flamengo investe bastante e acredita no potencial dele.